Fala, rapaziada do YouTube, vídeo novo aí. Então, o inscrito pediu pra eu me fazer com uma música aqui, beleza? Mas essa música tem palavrão, então eu não gosto muito de colocar aqui. Então vou fazer com a do MC Danny, tá? E depois vai vir um rap aí, né, a pedido. Vou fazer duas músicas nesse vídeo aqui. É isso aí, vamos lá. Então, rapaziada, eu tô tocando Tri 1 aí, né? A pedido. Vamos lá. Tri 1 quanto? Yeah.
Quanto vale a prata? Quanto vale a prata?